Quem é da época, da década aí de 90, deve se lembrar, claro, de uma série muito famosa que passava na TV Cultura, o Castelo Rá-Tim-Bum. Pois é, e olha, uma exposição que já foi realizada em outras cidades chegou a São José do Rio Preto e é para lá que a gente vai voltar a falar ao vivo com a Melissa Alcântara. Mel, diz pra gente, dá realmente pra voltar no tempo, dá aquele gostinho de voltar no tempo mesmo, né? Com certeza dá, viu, Jéssica? E é uma nostalgia deliciosa. Quando a gente chega aqui, ó, já é recebido pelo porteiro do castelo. Vamos entrar? A gente vai invadindo aqui o castelo Rá-Tim-Bum. Vou pedir para o Silvinho ver, se eu não atrapalhar ele, né? Olha só que cenário mais lindo. Tem aquele holograma ali do Nino para receber todo mundo, para já deixar todo mundo realmente no clima desse seriado que conquistou o coração de tanta gente. E nós convidamos a supervisora de marketing do shopping, onde está sendo realizada esta exposição, para contar para a gente como é que surgiu a ideia de trazer essa exposição do Castelo Rá-Tim-Bum aqui para o shopping. Bom dia. Bom dia. Para a gente é um orgulho imenso, né, trazer. Somos a terceira cidade a receber no interior o Castelo Rá-Tim-Bum. A gente tem uma expectativa de que será também um sucesso aqui em Rio Preto. A cidade, a região merece essa exposição. Ontem a gente fez o primeiro dia, né, e já foi um sucesso. Então a gente está muito feliz. Você está dizendo que começou ontem, o pessoal já está vindo, já está gostando. E aquele cenário ali, eu vou até pedir para o Silvinho, ele está mostrando a Celeste. A Celeste também é bem querida aqui, né, Flávia? Sim, os personagens estão fazendo um sucesso enorme, muitas fotos com a Celeste, com o Mal, com o Gato, enfim. E o nosso tobogã interativo, que é uma novidade aqui na exposição em Rio Preto, é a primeira exposição que tem. A exposição é muito interativa, mas os encanamentos aí do castelo estão aqui nessa exposição e tanto criança quanto os adultos, eles podem interagir com o tobogã e com todos os personagens, o acervo que a gente tem aqui, tudo. E onde as pessoas conseguem os ingressos para participar da exposição? A gente tem uma bilheteria local aqui na exposição, que funciona no mesmo horário que a exposição fica aberta. E a gente tem também o site da exposição com a venda de ingressos. Todas as informações estão no nosso site, iguatemi.com.br, já com direcionamento para compra dos ingressos online ou aqui na bilheteria física. Tá certo, tá todo mundo convidado. Então, para os mais velhos, um passeio nostálgico. Para os mais novinhos, vai ser algo muito lúdico, gostoso e divertido, viu, Jéssica? Exatamente, a gente até poderia mostrar para vocês de casa tudo, mas não, porque a ideia aqui é deixar você de casa com gostinho de quero mais. Obrigada, Mel, então, pelas informações. E olha, só para complementar, eu mesma fui conferir essa exposição quando aconteceu lá em São Paulo, a primeira cidade a receber, e realmente foi maravilhoso. A gente volta no tempo, as crianças mais novas que não conhecem se encantam com tudo aquilo. Então você de casa vá, porque vale a pena mesmo.